E aí galera do canal, mais um vídeo aqui para vocês de atualização. Primeira plantinha hoje vai ser esse Ficus benjamina variegata. Muita gente tem medo de fazer procedimentos, né, no Ficus benjamina, principalmente quem está começando aí com Ficus benjamina variegata. E é o que eu sempre falo: observa suas plantas para poder fazer um procedimento, né? Então essa planta aqui, sempre que ela está com iniciando aqui os pontos de brotações, né, as gemas já estão bem latentes, aí o que eu faço? Ah, agora dá certo, vou lá, faço a desfolha, transplanto e a planta reage muito bem. Vocês podem ver aqui, ó, olha que maravilha, show de bola. Então vou mostrar aqui também essa pitanguinha aqui, ó. Essa pitanguinha aqui, muitos não conhecem essa pitanga, minha gente. Essa pitanga aqui foi de meu amigo Sérgio. Olha aí, ó. Ele praticamente me presenteou com essa planta. Quando ela chegou aqui, ela tava com a casca bem suja, né, de lodo e tal, bem escura aqui, né. E eu acabei fazendo uma limpeza geral, né, na parte interna todinha da estrutura dela, lavando a casca dela. Retirei um galho que tinha aqui, ó, nesse ponto. Retirei um outro galho que tinha aqui atrás. Deixa eu dar um giro aqui. Olha só, o corte já se fechou, tá vendo? E olha que coisa linda, a casca da pitanga saindo todinha, ó. Show de bola. É por isso e as mitárcias são tão apaixonantes. Olha aí, ó, que maravilha. Ó, eu tô mostrando aqui pra vocês, minha gente, mas o ideal é que você deixe a casca se soltar, ó, sozinha. Aqui o arame já tá segurando, ó, a casca que tá saindo do primeiro galho e tal. Olha aqui que maravilha. E tá aí, ó, fiz o transplante dela quando ela chegou. Fiz uma seleção de galho a meu gosto, né? Olha aí, fiz a limpeza. Era uma plantinha que tava na casa dele meio abandonada, ele falou. Aí trouxe aqui pra mim. E eu tô cuidando dela, né? Olha aí, ó. E ela tá reagindo bem, graças a Deus. E aí, o que vocês acharam dessa pitanguinha? Ó, show de bola. Outra planta aqui, ó, minha gente, que vocês ainda não conhecem. Acerola. Olha só que acerola. Essa acerola aqui é engraçada. Ela ficava tipo num bar, sabe? Do lado de fora, assim, na calçada. E ela foi plantada dentro de um pneu. Na verdade, plantado no chão e depois colocaram um pneu assim, né, para protegê-la. Aí eu sempre passava e olhava para ela, e a casa lá depois ficou abandonada. E eu disse: rapaz, essa acerola eu vou parar qualquer dia e olhar se ela é bonita. Aí parei um dia, olhei, olha só a base da planta. Eu digo: eita, poxa, planta bonita, base legal, ó, movimento aqui top. Aí passei um belo dia, o pessoal tava capinando lá. Aí eu perguntei se eles iriam arrancar a planta. Aí o camarada disse assim: não, eu vou arrancar, só que eu tô sem ferramenta, não sei o que. Aí eu disse: não, vou pra arrancar, arranca agora. Aí o cara ficou meio assim: mas pra que e tal? Não vai morrer não? Eu digo: vai nada. Aí peguei a planta, ó, tá aqui, ó. Olha só, já fiz alguns trabalhos, ó. Movimento de galhos, tá vendo? Seleção, novo ápice. Aqui, ó, já fiz a separação da casca, onde vai ser madeira morta. Esse toco aqui reto, tá vendo? Toco muito reto, ó, grosso. Então já fiz a separação aqui, ó, pra gente ir preparando esse lábio aqui de baixo, pra poder aceitar bem esse trabalho de madeira morta aqui em cima. Olha o corte dela aqui, ó. E aí, o que acharam da acerola? Eu tenho uma acerola muito linda aqui no canal. Infelizmente eu descartei com medo da nematóide. Pois eu conversando com o nosso amigo Luiz Galvão, e ele falou: rapaz, eu tenho aqui a acerola Piteco
jurema, e todas têm nematóide. E nenhuma eu vou descartar e nem descarto, porque a nematóide a gente só descarta a planta quando ela realmente não está reagindo mais, né? Tipo, secando o galho, amarelando, né? Não está produzindo frutos, esse tipo de coisa. E a minha estava bem saudável, mas com medo acabei descartando. Mas dessa vez essa aqui, ela não vai ser descartada. Vou trabalhar, se tiver na nematóide ou não, vai ser trabalhado. Enquanto estiver respondendo, beleza? Vamos para mais uma planta ali que vocês estão doidos para que eu atualize. Olha aí, minha gente, a nossa buganvília rosa. Última manutenção que eu fiz nela foi uma desfolha. E tá aí a planta, ó. Reagiu muito bem a desfolha. Assim como fica os benjamina. Fiquei observando a hora certa e que a planta estava brotando com algumas gemas latentes e resolvi fazer o procedimento. E é assim que a gente tem que trabalhar, né? Olha aí, ó. Já viram uma basezinha dessa de buganvília? Raiz, ó. Tipo aérea, né? Ó. Show de bola. E é isso aí. Vamos para mais uma planta ali, minha gente. Olha aí, meu povo. Vamos atualizar agora a nossa fusão de Ficus Staggerback. Olha que maravilha. Atualizar ele. Vou fazer também a atualização do Ficus Benjamina variegata que eu tenho aqui na manilha, beleza? Vai seguindo aí no vídeo, deixa aquele like, comenta. Ah, tem acerola, tem o pitanga, né? Tem o Ficus Benjamina variegata, tem aí Ficus Staggerback, né? Então comenta aí, compartilha depois no final do vídeo, beleza? Valeu, vamos atualizar aqui. Olha aí, minha gente, para quem estava perguntando sobre nossa fusão, e aqui está. Olha aqui, que maravilha. Olha só essa parte aqui, ó. Acho que o último vídeo que eu fiz, essa mudinha aqui, ó, era bem fininha e pequena, né? E ela não estava fundida aqui ainda com as demais. Mas vocês podem ver aqui, ó, que já melhorou muito essa parte aqui, ó. Olha aí. Aquelas aberturas que eu fiz, ó, já estão com lábio aqui de cicatrização aqui atrás, ó. Mais para frente ainda vai fazer outros procedimentos, abrir essa, por exemplo. Ele vai fazendo aos poucos, né? Olha aí. Olha aqui o que aconteceu aqui, ó. Aquela mudinha aqui que eu deixei crescer, eu já tô fazendo aqui a fusão dela aqui, ó. Uma encostia. Tá vendo? Pra ganhar um galho nessa curva aqui, ó. Então aqui ela já tá praticamente já colada, né? Eu tô querendo engordar esse galho aqui. Possivelmente ele vai ser nosso primeiro galho. Acho que vou dar um movimento aqui bem louco aqui para baixo, eu acho. Ó. Bem pertinho do solo. Aqui possivelmente eu faça um enxerto aqui, ó, por encostia, para fazer o segundo galho. Enquanto isso eu vou ter que ter cuidado para esses daqui de cima não engordar demais, tá? Aqui já temos mais um galho, ó. Tá até na hora de fazer movimento nele aqui, ó. Tá vendo? Às vezes eu penso em não adicionar mais nenhum galho. Pegar esse aqui, baixá-lo, dar um movimento aqui para baixo. Já vi ficos nesse estilo já nos vídeos do Vietnã, né? Sem nenhum galho aqui embaixo. Aí um galho, primeiro galho mais acima assim, a copinha lá em cima, e esse galho aqui estendido aqui para a esquerda. Olha aí, aqui em cima tava tampado com o papel alumínio, que é para cicatrizar aqui, ó, proteger, para fechar esse corte. Olha aí,
tá com saúde. Mais pra frente eu vou dar uma mexida nesse solo dela. E aí? Vocês lembram que eu abri mais essa base dele. Olha aí como a gente ficou. Ficou a planta aí, ó. Ganhou muito mais calibre. Mas a frente aqui a gente vai abrindo aqui, ó. Pra que essas partes se encontrem, sabe? Abrir aqui, ó. Pra fazer um vídeo só pra esse procedimento. Beleza? Agora aqui, ó. Esse fica os Benjamina variegata, já é outro. Ele tem mais clorofila na folha, tá vendo? Ele é bem mais verde, mas ainda assim é variegata. E ele é bem mais forte que aquele outro lá do vaso. Olha só que o movimento que ele tem. A gente precisa ganhar um galho aqui, ó. Tá vendo? Eu quero o primeiro galho aqui. É. Aqui eu já selecionei um novo ápice. Claro que eu vou, é só por segurança mesmo. Eu vou cortar aqui. Quando brotar mais abaixo, eu vou fazer um novo ápice mais aqui embaixo. Já tem esse galho aqui aramado. Olha aqui o nebário dessa planta. Ele vai formando devagarinho, né? Ó, aqui é colar, eu venho, cavo, olha se tem uma raiz para tirar, ó. Nem essa. Aí corta. Olha aí, ó. Tem essa raizinha aqui, ó. Eu quero que ela engorde mais. Olha aí. Olha aí. E é isso aí, minha gente. Aqui, ó, eu fiz o anel de malpig, ó, pra gente fazer um alporque aqui em cima. Ainda não coloquei nada aqui para estimular enraizamento, mas eu tô fazendo o teste aqui, ver se ela enraiza aqui no aberto, né, sem nada. Se tem umidade suficiente para ela enraizar aqui. Se não tiver, eu corto mais acima aqui um pouquinho e faço o procedimento de alporquia. Só então, depois eu faço a poda. E é isso, minha gente. Espero que vocês tenham gostado aí dessas atualizações. Olha aí. E logo, logo a gente está de volta aí com os vídeos. Não estou fazendo muito vídeo porque o celular não está ajudando muito, não. Tem que estar na mão assim para a gente poder controlar direitinho a imagem e tudo mais. Beleza? Valeu, meu povo. E até o próximo vídeo.